Jogos em mídia digital barato é na Kratos Games. Link aqui na descrição e use meu cupom de desconto. Cansou do visual do seu console? Quer personalizar ele? Compre uma skin na Pop Art Skins. Link aqui na descrição. Fala aí, galera, beleza? Guto aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. E galera, no vídeo de hoje aqui eu trago aqui algumas informações da horas da Sony aí pra quem tem PlayStation, né? Que é uns presentes que a Sony está enviando aí de Natal pra algumas pessoas que tem o PlayStation 4 e pá. Eu, por que me pareça, obviamente eu acho que eu não ganhei, eu ainda não sei porque eu não liguei o videogame hoje pra eu saber. Mas se eu ligar e eu tiver ganhado, cara, nossa, eu vou ficar bastante feliz porque eu nunca ganhei nada, né? Mas enfim, antes de começar, pra vocês saberem o que que é, se inscreva aqui embaixo no canal se é novo pra não perder nenhum vídeo, isso aqui todos os dias. Se inscreva aqui embaixo e clique também no gostei pra dar aquela força e bora ver aqui quais são os presentes. Bom, galera, pra começar também, os presentes pra quem recebe são enviados por e-mail. Esqueci de falar isso, então se você usa bastante seu e-mail, costuma entrar e frequentar seu e-mail bastante, igual eu olho meus e-mails todos os dias, inclusive eu olhei aqui já, inclusive não tem nada aqui da Sony, olha seus e-mails, cara, porque o e-mail que você usa na sua conta da PSN, se você tiver que ter ganhado o presente, você vai receber por e-mail. Então olha o seu e-mail pra ver se você recebeu o e-mail da Sony te dando esse presente, que é um código com a DLC do Horizon Zero Dawn chamada Frozen Wild, que fala, certo? A DLC bem da hora pra quem inclusive gosta do jogo e tal. A DLC completamente de graça, é um presente. Então olha pra ver se você ganhou, porque aí você vai poder jogar essa DLC de graça. E também não só isso, cara, também um tema, cara. É um tema show de bola, que é esse tema que vocês estão vendo, certo? Que é um tema do PlayStation e pá, um tema dinâmico e tem movimento e tal, que a Sony também está enviando de presente de Natal, certo? Cara, eu sinceramente espero que eu ganhe pelo menos isso, né? Eu acho que muitas pessoas vão ganhar, porque eu vi que bastante pessoas me falaram também que recebeu e tal. E você, que tá assistindo aí, você recebeu também? Comenta aqui embaixo, eu quero saber. E é isso, dá uma olhada nos seus e-mails, beleza, galera? A informação do vídeo era rápida, era apenas essa mesmo. DLC do Horizon Zero Dawn, chamada Frozen Wild. E também um tema dinâmico da Sony aí pro seu PlayStation 4, tá? Olha no seu e-mail pra ver se você ganhou, tá? Então é isso, vou finalizar o vídeo aqui então. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Gostou? Clica aqui embaixo no gostei mais uma vez, se esqueceu de clicar. E me segue aí na Twitch, que eu tô usando lá bastante pra fazer live toda semana. E no Twitter também eu vou ter usado, me segue lá no Twitter. E também no Instagram tá aqui embaixo. É isso, galera. Valeu, falou e fui. Até o próximo vídeo.